Nesse tipo de vídeo, eu e o meu irmão André, que aliás foi o criador dessa série, a gente tenta mostrar como o ser humano pode ser incrível quando ele simplesmente age como ser humano. Em tempos onde treta, barraco, confusão, dá muito engajamento, nessa série a gente mostra pessoas sendo incríveis, às vezes só porque elas são e querem ser, ou às vezes em momentos difíceis, quando muitas pessoas se reúnem para ajudar alguém. Nesse vídeo tem muitos exemplos do que eu tô falando. É um vídeo que às vezes é triste? Sim, mas eu tenho certeza que no final dele, a gente vai refletir muito sobre a nossa vida e quem tá em volta da gente. Já peço que você que caiu aqui de paraquedas, que se inscreva no canal, ative o sino e deixe o like. Fazendo isso, você diz pro YouTube que ele pode divulgar esse tipo de vídeo para pessoas que não conhecem o canal. Então like aí e sem mais, bora lá. Estamos aqui invadindo o canal do Review de Games. Review de Games. Pra mostrar a mega loja da Loja Nova Era. Tem loja nova no pedaço. Ô, Drake, eles têm que fazer uma visita aqui, tá bebendo? Estamos esperando vocês aí, cara. Vem aqui pegar o Play 5, o Xbox Series e conheça o canal da Nova Era Games no YouTube, que toda semana tem promoções maravilhosas aqui que eu e o Chicão apresentamos. A emocionante história de Gas Bandit, Minecraft. Aqui eu vou contar a história de um casal, Gas Bandit e Pauline, ou Chique, como era conhecida no Minecraft. Como já é de se imaginar, o casal era muito fã de Minecraft, os dois entravam para jogar direto em um servidor deles privado, até que infelizmente eles descobriram que Pauline tinha um câncer. Esse câncer era no ovário e já estava em estado 4. E para a tristeza de Gas Bandit, sua esposa perdeu a luta para o câncer 4 meses depois de descobri-lo. Eu nem preciso falar para vocês que o mundo de Gas Bandit acabou caindo ali. O cara estava totalmente desolado e em meio a essa tristeza, ele resolveu que queria homenagear sua amada dentro do jogo que eles mais gostavam de jogar, o Minecraft. A ideia dele era fazer sozinho um monumento gigante em homenagem à esposa. Porém, para isso, ele precisaria de quase 40 mil blocos. E o desafio de Gas Bandit ficou ainda maior pelo fato de que ele se propôs a pegar todos esses quase 40 mil blocos no modo sobrevivência, sem hacks, mods ou cheats. Resumindo, para quem não entende, ele teria que pegar bloco a bloco, item a item. Que insano, mas isso tudo era em memória à esposa, então ele estava decidido. E agora que entra uma parte muito bacana dessa história, porque algo assim se espalha, viraliza, e não demorou muito para a comunidade de Minecraft descobrir o que ele estava tentando fazer, e muita gente se propôs a ajudá-lo. Muitas pessoas começaram a doar recursos para ele construir o monumento. Quem não doava recursos, blocos, doavam no Patreon dele. O cara recebeu uma ajuda insana da comunidade de Minecraft. E o resultado disso aí é algo incrível. Todo mundo aqui sabe que recentemente, infelizmente, o criador de Dragon Ball acabou nos deixando. E desde que o falecimento de Akira Toriyama foi anunciado, inúmeras homenagens estão rolando na internet. Não só na internet, mas como no mundo real. Uma das que mais chamou a minha atenção foi que milhares e mais milhares de fãs do Akira Toriyama combinaram de se encontrar em locais espalhados pelo mundo. O intuito do encontro era que todos os fãs de Dragon Ball e do Akira Toriyama levantassem as mãos para assim ajudarem a criar uma Genkidama. Obras que simplesmente pararam só para que os funcionários ajudassem na Genkidama, ou melhor, na homenagem. E é claro que não podia faltar os games, né? A comunidade de Dragon Ball Xenoverse 2 também prestou a sua homenagem. Jogadores se reuniram em um servidor e todos levantaram as mãos. Thank you.
Se você conhece o Paulinho Louco só através dos memes que passam na sua timeline, talvez você não saiba o quão grande é o coração desse cara. Quem é seguidor dele tá ligado. Até porque ele já provou inúmeras vezes que é uma pessoa muito do bem. Cara, eu tô falando isso porque vira e mexe, ele dá o famoso gank em canais menores ou em streamers menores. Ele termina sua live arrastando uma multidão pra uma live de alguém que tá começando. E um tempo atrás, quem recebeu a visita do Paulinho Louco e o seu público foi o Da Roça. O cara tava dentro de um personagem e quando ele recebe o gank do Paulinho Louco e aquelas pessoas começam a invadir a live dele, se inscrevendo e tal, ele fica tão desconcertado que até mesmo o personagem que ele tenta manter ali vai se desconstruindo aos poucos. Galera, é um momento emocionante, cara. Você é louco. Tá, porra. Vamos gankar alguém que tá aqui na cidade? Deixa eu ver quem que vai ser o gank hoje. Olha, achei um cara aqui que ele chama Da Roça. Hoje o gank vai ser do Da Roça. Vamos ajudar os streamers que estão iniciando, gente. Vamos que vamos, porque todo mundo merece espaço no cenário. Beijo! Então já falou, virou já falou Da Roça, minha amiga! Ai, gente. Olha, gente. Eu tô sem falar aqui, eu não tô nem sabendo, gente. Virou Da Roça! Eu tô me tremendo todinho aqui, velho. Eu tô normal, não. Deixa eu tomar água aqui, velho. Você merece, mano. Sobe aí que vamos tirar esse carro. É, eu sonhei com esse dia aqui. Eu sonhei com esse dia. Virou Da Roça, minha amiga! Vocês não acreditam, mas eu sonhei com esse dia, gente. Ai, velho. Cacete, Jesus é bom demais, velho. Ai, caramba. Virou Da Roça, minha... Ai, cacete. Virou Da Roça, minha cara. Quando a gente perde um ente querido, alguém muito próximo, a única coisa que vai nos restar são as lembranças. Podemos fortalecer essas lembranças com homenagens, que foi o caso aqui do começo do vídeo. Cada um vai achar o seu jeito de lembrar da pessoa que ela gosta e que já se foi da melhor maneira possível. Eu tô falando isso porque um cara anos atrás compartilhou no Reddit a história dele com o já falecido irmão. Ele compartilhou que ele logava na conta do irmão só pra olhar pra onde o irmão dele olhou pela última vez dentro do jogo. E era só isso. Ele entrava na conta e ficava parado ali. Não andava, não movia a câmera, não fazia absolutamente nada, a não ser ter o ponto de vista que o irmão dele teve em vida antes de morrer no mundo real. E é claro que uma história assim comoveu muitas pessoas que leram o post. O interessante é que modders da comunidade de Skyrim acabaram entrando em contato com o irmão de Taylor, querendo saber qual que era a exata localização que ele deu spawn pela última vez. O irmão do Taylor acabou mandando todas as coordenadas certinho para os modders. E eles criaram um mod que acrescentava um memorial para Taylor. Galera, olhem só que da hora. Se você instala esse mod e vai até a localização que Taylor deu o spawn pela última vez, você encontra uma bela... complicado de se fazer. E por quê? Porque em muitos pontos é difícil até de narrar. Eu sinto muito as coisas que eu tô narrando. Cara, eu não sei como é que é pra vocês assistirem, mas pra mim é uma dor muito grande, sério. E sempre eu começo a refletir sobre a minha vida e as pessoas que estão no meu ciclo. Será que eu digo para as pessoas que estão à minha volta, as pessoas que eu amo, tanto que elas realmente representam na minha vida? Às vezes eu acho que não. Então, esse tipo de vídeo para mim é sempre muito bom. E
E eu espero que vocês reflitam sobre isso também. Você já disse para sua mãe, pai, pessoas que cuidam de você, irmãos, quão importante eles são na vida de vocês? É engraçado, mas a gente acaba esquecendo disso e não ligando tanto, quando na verdade a gente esquece também que ninguém dura para sempre. É sobre isso, eu espero que vocês reflitam. E, bem, não tenho mais o que falar. Quarta e sábado a gente tá fazendo live aqui à noite no canal. Se você colar, fala que veio do final desse vídeo aqui. Fiquem com Deus, que é a base de tudo. E até.